Olá para você de casa! É com muita alegria que eu dou a seguinte notícia: o programa Outra Cão está no ar. <laughs> é, pandinha, solta os cachorros porque hoje o programa está muito bom. Nós vamos falar sobre diversos assuntos, entre eles, o meu cão está com sarna. E agora? Vamos conhecer as características da raça Bernesse. E conhecer também a Julie, cão guia do Gabriel, além de batermos um papo sobre AVC, acidente vascular cerebral em cães. Tudo isso e muito mais no ultracão que começa agora. Uou! <laughs> E conforme prometido, para este primeiro bloco, nós vamos falar sobre sarna, né? E para isso eu recebo o veterinário homeopata, Dr. Marcos Fernandes, mais uma vez aqui no programa o Tracão. Muito obrigada pela presença. Obrigado, Priscila, eu que agradeço. Doutor Marcos, quantos tipos de sarna aí nós temos? Olha, no caso dos cães e gatos. Nós não, né? Os cães. Os gatos. <laughs> Verdade. No caso dos cães, principalmente, dois tipos básicos: hum. sarna sarcóptica e sarna demodésica. Tá. Esses dois tipos que mais ocorrem entre os cães. Qual que é a diferença? A diferença. A sarna sarcóptica, ela passa de um cachorro para o outro. Nós também pegamos essa sarna ah, e nos é? coçamos durante aí uns, pelo menos uns 21 dias até o ácaro morrer e, e deixar a gente livre da coceira. Uhum. E a sarna demodésica é uma sarna em que ocorrem apenas em animais que nascem com um defeito no sistema imunológico. Uhum. E aí o ácaro passa a proliferar de forma é, exagerada na pele né? e, e, e provoca as lesões que também tem coceira, infecção, judia bastante do animal. As duas judiam bastante. A primeira, sarcóptica, é mais um quadro agudo uhum e a demodésica é mais um quadro crônico. Essa demodésica ela não, não, não transmite de um cão para o outro ou transmite também? Não transmite. Ela é conhecida como sarna negra uhum. e normalmente o animal já nasce com a predisposição a ter essa doença. É considerada uma doença de caráter crônico. O animal nunca fica totalmente curado. Há um certo controle da doença. Já a sarna sarcóptica, ela é aguda. O cachorro pega em contato com o um animal que está doente, ela é transmissível você trata e o animal não tem mais o problema você consegue curar o animal tá e um cachorro que tem a sarna a, a sarna negra né a sarna demodésica, demodésica assim que fala exatamente. ele pode pegar outra sarna também fica com as duas pode ah, Pode pegar. Aí ele trata uma, mas a outra continua. <laughs> Olha, eu Eita. com 22 anos de formado, eu nunca vi um cão que pegou as duas, as duas sarnas. É muito azar, né? Né? É também. É muito azar, né? Nossa, aí é demais, é né? É demais, é muita um, sarna. Uma só já tá boa. <laughs> Aliás, a, a, sa, por isso que chama sarna, né? Quando uma pessoa é chata, fala ah, aquela é uma, uma ah, sarna. Sarna, não da. Do a sarna é chata tratar, né? Hum. Tanto uma quanto a outra não é fácil, né? Uma porque transmite pra gente, contamina outros animais, o ambiente. E outra porque hoje o animal já nasce com essa tendência. Né? Tá. Essa que o animal nasce com a tendência, que é a demodéssica, ela existe assim uma predisposição genética pra determinadas raças? Ou ela pode acometer qualquer raça, vira lata também? Não tem. É loteria, é questão de azar. Loteria, azar <laughs> e sorte. Uhum. Não tem uma raça mais predisposta que outras. O animal. Ele, ele nasce com aquela tendência, aquele defeito, né? É um defeito de fábrica, é né? um defeito no sistema imunológico. Então, deu o azar e aí ele passa a ter a doença. Doutor Marcos, muitas pessoas, quando um animalzinho, né, o cachorro, tá com sarna, elas passam óleo queimado no cachorro. Isso pode realmente fazer. Priscila, é, de fato, há essa crendice popular, mas é apenas um mito. Pelo contrário, além de não. Curar a sarna, intoxica o animal com chumbo, né? O chumbo, ele, ele é um, um mineral pesado que é um constituinte do, do óleo, né? Então, o animal se intoxica com muita frequência. Fora que tampa, fecha os poros, né? A pele não, não respira, enfim, é, o animal se intoxica com esse tipo de conduta. Né? Muitos passam aquele sabonete, compra aquele amarelinho, sabonete de enxofre, esse é indicado? Esse tem uma indicação, esse tem mais sentido. cedido né? pedido <laughs> esse, esse tem mais sentido, mas mesmo assim não aconselho. Hoje tem medicamentos aí da indústria farmacêutica bastante é, avançados, né? Com grande eficácia, né? Muito diferente de quando eu me formei, há 23 anos atrás, onde o tratamento da sarna era uma coisa difícil, complicado. Hoje é, é, é tudo mais simples. Tá. Doutor Marcos, no visual é possível uh, diferenciar esses dois tipos de sarna? Não. Só existe uma forma através do raspado de pele. Uhum. Você pega um bisturi, o médico veterinário faz o raspado, olha no microscópio e aí ele diferencia uma sarna da outra. Tá. Às vezes a demodéssica não é através de raspado, é através de biópsia. Você com o raspado não consegue ver o ácaro, que ele tende a ter uma tendência a ficar numa parte mais profunda da pele. E aí, só por biópsia. Visualmente, não há como diferenciar. Você pode até ter alguma suspeita, mas uh, uh, o diagnóstico você fecha com o raspado ou a biópsia. Então, se a pessoa, se a pessoa encontra um cão com sarna, é, é claro que a gente não pode discriminar o cãozinho, né? Porque é um animal que, pelo contrário, já que ele está com esse, com esse problema de saúde, ele merece ser acolhido e, e tratado, né? Mas, assim, se a pessoa tem esse animal, ou acha, encontra, quer adotar na rua, animal que está, visualmente vê que está com sarna, mas, assim, a pessoa não sabe qual sarna que é, então é melhor não ficar passando a mão, né? Para evitar qualquer tipo de contágio. Exatamente. Aliás, muito humano a pessoa que recolheu um animal nessa condição, né? Uhum. É, um, é um ser humano... Com muita qualidade, né? Claro, Até porque coração tá fazendo... muito está fazendo um bem ao bichinho que está ali sofrendo, né? Exatamente, Priscila. A gente espera isso das pessoas mesmo, né? Uhum. Mas é óbvio que a pessoa tem que ter algum cuidado, né? Porque se for a sarna sarcóptica, ela pode se contaminar. Ela... Não é que ela pega a sarna, essa sarna não... Ela não passa para a gente do ponto de vista efetivo. Ela apenas provoca um quadro de coceira, muito parecido com o que o cachorro tem. É. Mas é fácil o tratamento. Mas é lógico que a gente não quer isso para a pessoa, né? Claro. Pegou o animal na rua? Já encaminha direto para o médico veterinário. Certo. É ele que vai fazer o diagnóstico e o tratamento correto num tempo o mais breve possível para que a pessoa se beneficie da presença de um animal saudável na sua casa. Ok. Agora, um animal que está com a sarna. Mas ele não recebe os devidos cuidados. Essa sarna, de que maneira essa sarna ela pode evoluir e assim agravar ainda mais o, mais o quadro? Isso pode virar alguma infecção? O que, que pode acontecer, doutor Marcos? Excelente pergunta, e você mesmo respondeu. É, de tanto o animal se coçar, ele provoca é, infecções na pele, essas infecções caem no sangue e vão em determinados órgãos internos que podem levar o animal a óbito. Então a sarna, é correto a gente falar que a sarna pode matar o animal? A sarna pode matar o animal. Só que tem uma peculiaridade. Mata de uma forma lenta. Hum, ele muito sofre muito lento. O sofrimento é absurdo. Uhum. Se matasse de uma forma rápida, seria melhor. Não, claro. Mas, mas infelizmente, é um sofrimento atroz. Doutor Marcos, aquela mosca, eu acho que é mosca vareja, que chama uma verde grandona. Varejeira. Varejeira. É varejeira. Varejo é venda, né? aí, Priscila. Mosca varejeira. Essa mosca, ela. Ela pousa também na, na ferida da sarna? Pousa. Pousa porque essa mosca é atraída através do cheiro do sangue. Ela uhum. se alimenta do sangue, né? Tá. Da linfa, da secreção da pele. Ali ela pousa, deposita os ovos, milhares, muitas vezes centenas. E esses ovos eclodem e essas larvas, elas vão ali morder, comer o animal vivo. Que horror. É a chamada niíase ou bicheira, uhum. né? Que aí você tira aquelas larvas como se fosse da goiaba. Nossa. Aliás, é parente. A não mosca é? da goiaba é parente da mosca da miíse, Mas ah. um ataca fruto, frutas, né? O outro ataca, ataca seres vivos. Eu né? não quero nem pensar porque eu já comi tantas dessas. <risos> <risos> da, deixa pra lá. Pior que achar um bicho na goiaba e é achar meio, meio. né? A gente, quando é criança, pega a goiaba do pé no sítio. Não céu. quer nem saber de bicho, né? Vai tudo pra dentro. É proteína. É proteína e tô viva, tô aqui com saúde. Ai, doutor Marcos, mas olha só, a gente tá aqui brincando, mas a sarna é uma coisa séria, né? E, e a gente vê que de um problema podem acarretar vários, né? Desde aí uma infecção Notamente. ou até essa mosca uh, varejeira, né? Que pode pousar aí no animal. Notamente. Então, é, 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 uma, é uma questão que tem que, sim, tomar os devidos cuidados. Agora, uma sarna, ela, pra, pra, um, cachorro, um cachorro saudável, ele teve contato com outro cachorro que está com, com a sarna, né? É, em quantos dias é, você, a gente vai conseguir visualizar que esse saudável foi contaminado com a sarna do outro cachorro? Ah, é rápido. É coisa de 10 dias, o animal já começa se contaminado com um, o um quadro da coceira. Aí caem os pelos e fica aquela pele vermelha. Exatamente. Cai os coça, cai pelo, surgem as lesões, normalmente caspas, muita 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 né, muita descamação da pele, e aí já passa a ser um processo difuso, generalizado. O animal, no caso da sarna sarcóptica, deixa de comer para coçar, deixa de dormir para coçar. Hum. Isso influi diretamente na qualidade de vida. A coceira é uma das piores coisas que pode ter, um dos piores sintomas. Com relação à qualidade de vida do animal. Ai, com certeza, quando a gente toma uma picada de pernilongo, já é um negócio dos infernos, né? Imagina o cachorro tá com a sarna, né? Coitadinho. Realmente precisa. Ser tratado, né, doutor Marcos? Coceira é pior que dor, muitas vezes. Ah, eu imagino, eu acredito. Eu é muito sou sofrimento. Eu também. Eu sou alérgico, eu me coço bastante é. por conta da minha alergia de pele e, de fato, eu entendo. Aliás, pela lei da semelhança, cara de um focinho do outro, que eu mais atendo no consultório, até por conta da homeopatia. São os alérgicos. Os alérgicos oh. e, os, e, os, e os cachorros que se coçam. Ah, oh, tá certo. Eu conversei com o doutor Marcos Fernandes, veterinário homeopata. Nós falamos sobre sarna. Doutor Marcos, qual o contato que você vai deixar aqui para o Tracão? Perfeito, Priscila. O meu site é www.marcosfernandes.vet.br e telefone do consultório 0 operadora11 22150901. Tá certo, doutor Marcos. Muito obrigada. Volte sempre. E nós vamos agora para um breve intervalo e daqui a pouquinho nós vamos conhecer as características da raça Bernese. Não saia daí que o Tracão volta já. Eu então daí, outra já! Já faz tanto tempo que é assim, com carinho e muita dedicação. Com trabalho e respeito, a Ultrapanma nos traz conforto e satisfação. É mais saúde pra todos nós. Em alguém que se pode contar A outra farma já está no coração do Brasil Vem pra cá, vem ser mais feliz É mais saúde pra todos nós Fazendo um povo contente Por tudo isso a outra farma Tá no coração da gente Voltamos com outra cão e agora chegou o momento de conhecermos as características da raça Bernese. E para isso eu tô aqui com a Lady, que é realmente uma dama linda, que tá até olhando para mim, olha, ela escutou falar o nome dela já tá até olhando. Mostra ela que tá tão. Você viu que eu apresentei primeiro a cachorra, né? A primeira a cachorra. cachorra, depois eu vou falar de vocês. Agora sim. A Juliana Torpes, que é a adestradora. E o Rodrigo Caldarelli, adestrador, eles são proprietários da Lady e vieram aqui trazer essa coisa mais linda e falar um pouquinho sobre a raça. Essa raça é de onde, hein, Gil? Essa raça é da a origem, da Suíça. Suíça. Da, da Suíça. Suíça. E é uma raça assim, que é, como que é o, o temperamento dela? Ela gosta de criança? Prefere ficar mais na dela? Como é que é? Olha, o temperamento dela é bem calmo, porém muito brincalhão. Tá. tem que tomar um pouquinho de cuidado pelo tamanho dela né porque como ela é muito grande as brincadeiras dela acabam sendo um pouquinho bruta uhum. só que nada agressivo tá e você falou que ela é grande você sabe quanto que ela pesa a Lady, a Lady é. pesa 43 quilos. 43. É o meu filhotinho <laughs> de 43 quilos. <laughs> 43 quilos, é o normal da raça, Rodrigo? Ou tem, é, tem ou o, tem mais pesados? Os machos. O macho por normalmente é mais pesado, né? Ele É um pouco o tamanho dele é de 64 a 70 centímetros, a fêmea é de 58 a 64, 75 centímetros. Uhum. Aí o, o, o macho com Costuma ser mais pesado e o que vai variar é, são as linhagens ali, dependendo da estrutura e do porte do cão vai variar, mas vai ficar, a fêmea vai ficar em, bem entre esse peso, aí o macho um pouquinho mais, tem macho até com 55 quilos. Nós tá, quilos com 60, Nossa. mas aí tem que tomar cuidado também. Porque eles Porque ganham um peso muito. Eles ganham fácil. Um peso muito fácil. Ah, são, são é. comilões. Sim. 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 Se deixar, come, come bastante. Nossa. Agora, vocês falaram que, ela, que, que essa, essa raça tem origem é, é, lá na Suíça. Por ser um país frio. Aqui no Brasil eles não sofrem de calor, não? Porque aqui é um país tropical, né? É o um clima tropical. É, então, eles não, não passam calor aqui, não? Ele, o que a gente procura fazer é horários que. que muito sol, meio na hora do almoço, até 3 horas da tarde. Quando tá muito sol, se evitar o passeio nesses horários, ou se fizer um passeio nesse horário, procurar ficar debaixo da árvore, sombra, sempre levar água fresca, não forçar, não querer pegar o cachorro num, num baita colorado, ah, vou correr 10 quilômetros com ele. Não, faz uhum. um passeio, uma caminhada sombrinha, sem forçar muito, porque eles acabam sofrendo um pouco, mas se adaptam a situação. Tá, e a expectativa de vida dessa raça, vocês sabem? De 12 a 13 anos. 12 a 13 anos. E o valor, assim, o preço? É um cachorro caro, né? É um né? cachorro caro. Varia Quanto, muito mais ou de ou menos? canil. Tá, mas assim, varia Se de canil, mas a gente canil, pegar uma, uma média aí... Um canil bom, confiável, acho que você vai pagar um bom filhote, um 3,5 a 4,5 de 3,5 a 4,5, é. quase cinco mil reais um Sim. filhote nossa pois. é caro hein é caro é, é bem caro é o macho um pouquinho mais barato ah tá a fêmea pelo fato de, de alguém querer comprar para poder pra procriar poder, eles poder não vendem usar. castrados eles vendem então o, o, tem uma castrar. lei uma lei estadual uma lei municipal né que, que os cachorros deveriam ser vendidos já castrados mas não são mas isso não acontece ah não acontece, não acontece. né tem alguns canis que, que o que a fêmea é vendida castrada Tá. Já, para evitar pessoa tá cruzando e tal, mas a maioria ainda não, não Ainda não, não faz tem, isso, não, faz não isso. respeita, é. né? E a questão da alimentação, eles comem quanto assim por dia? Chega a passar de um quilo, né? De ração? Ou como, não, com, a Lady a quantidade? Ela come 400, 400 gramas por dia. Entre 350 ah. e 400. É. E você, vocês dão comida uma vez por dia ou duas? Não, duas, duas vezes. Ao dia. Duas vezes ao dia. Nós preferimos dar até como no meio é. durante o dia a gente tem uma rotina de atividade. A gente prefere não deixar um tempo de jejum muito grande. Porque... Ah, por, a, por ela gastar bastante caloria. Exatamente. O cachorro com muita fome, ele come muito rápido, isso acarreta vários problemas. Uhum. Então a gente prefere dar é duas vezes ao dia, a gente faz bem almoço e janta. Uhum. Até pra ela ter uma coisinha no estômago, não ficar um longo período em jejum. Tá. E é uma raça que é legal falar, tem que ter cuidado com o peso, né? Porque eles têm uma propensão a ter displasia, como qualquer raça grande, ah. que é o, o cachorro que fica muito gordinho, ele for, força muito aqui as patas as articulações. traseiras, articulações. Né? É. Fica. E, e, e o Bernese, ele tem tanto na parte traseira como na, no, no ombro, co, no, ah, ombro é? no cotovelo. É uma raça que tem. Então tem que tomar cuidado com, com o peso dele. Tá. E vocês, como adestradores, né? É uma raça fácil de adestrar? É um cachorro considerado inteligente? Muito. Ela é bem inteligente. É, alguns dos Bernets que a gente adestra, de filhote, a maioria dos filhotes são bem parecidos. Independente embora, da raça. Embora algumas raças se destaquem mais. Quais são as que se destacam? Border Collie se destaca bastante. Ah, eu já ouvi falar que é muito inteligente. É uma Border raça Collin. bem inteligente. Uhum. Pastor alemão o golden retriever o pastor bernese alemão por isso que a polícia utiliza a polícia pastores, utiliza é o pastor o terceiro terceiro quarto é o terceiro, terceiro, né? terceiro. a bernese ela está naquela tabela de inteligência em vigésimo segundo quem está em primeiro lugar. O primeiro é o Border, border Collie, é lá é é nos na Border Collie, Poodle, é Pastor Alemão, Golden Retriever. Então, o Border Collie é o cachorro mais, mais inteligente. inteligente. E é, que viu? interessante. Você adestra ah, a algum Border Collie? Atualmente, não. Mas já adestrou. Já adestrei. E sentiu mais facilidade? Senti, senti sim, porque assim, eles são muito ágeis, eles prestam muita atenção nos seus movimentos. Você uhum. não pode fazer assim que ele já está procurando se tem bolinha, se tem alguma coisa para brincar. Então é o cão muito mais fácil de treinar com objetos. Que interessante. É bolinha, é frisbee, não necessita tanto de um petisco. O petisco a gente usa mais para. Não precisa. A recompensa pode ser o brinquedo, pode ser o, não precisa brinquedo, ser a comida, né? Porque eles são muito ligados. Que interessante. Agora, no, voltando aqui no caso do Bernese, é, a pessoa que mora em casa ou mora em apartamento. Se a pessoa mora em apartamento, o fato de, de, não, ser muito, de não ter muito espaço, dá para ter um bernesse também? Ou já é um cão que precisa de espaço para correr? Como que é o, o temperamento dele é, é, nessa questão aí de, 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 de espaço? Em questão de espaço, é, é uma cachorra assim, no geral, que eles gostam mais de ficar com o dono do que, no, do que ficar no quintal. Tá. No nosso caso, a gente cria ela numa casa. Dentro tem... de casa ou fora? Dentro, porque não adianta deixar fora, ela chora. É, muito, é uma raça muito dependente do dono. Tá, então pode viver num apartamento normal, pelo jeito. Pode, o problema é que ela é um pouco estrambólica. Ela é grande, <laughs> então, assim, pessoas que tem Bibelô, que tem aquela TV super delicada, tem que tomar cuidado. Aquele porque... vasinho de cristal, é. ali, aquele copinho. Balançou, é. porque ela não vira dentro. Você bem, chegou em casa, o rabinho balançou, já vai. <laughs> já vai o limpar. Vai vai um negocinho. Que vai fazer uma pessoa que tem essa raça no apartamento é legal ter passeios diários com. Eles preferem, eles gostam muito da companhia do dono, mas tem essa necessidade de uma atividade física moderada. Então passeios curtos, passeios diários ali. Muito legal. É legal. Olha, eu gostei muito aqui da presença de vocês, desse bate-papo aí. Falando da, da, da Lady, da raça Bernese. No próximo programa eu quero que vocês voltem, tá bom? Tá bom. E que cachorro que vocês vão trazer na próxima vez? A Golden, a, Gold... a Olivia. A, Olivia. a, Olivia. a, Olivia. a Olivia. Tá Olivia, tá certo então. E agora nós vamos para um breve intervalo e no próximo bloco nós vamos conhecer a Júlia, a cão-guia do Gabriel. Não sai daí que o Ultracão volta já. <laughs> Já faz tanto tempo que é assim. Com carinho e muita dedicação. Com um trabalho e respeito. A outra forma nos traz. Conforto e satisfação. É mais saúde pra todos nós. Fazer Em alguém que se pode contar, a Ultra Pharma já está no coração do Brasil. Vem pra cá, vem ser mais feliz. É uma saúde pra todos nós, fazendo um povo contente. Por tudo isso, a Ultra Pharma tá no coração da gente. O programa que, que eu mais gosto, é o Tracão. Voltamos com o Tracão e agora chegou o momento de conhecermos a Júlia, a cão-guia do Gabriel, que está aqui do meu lado. Gabriel, muito obrigada pela presença aqui no programa UltraCão, viu? Obrigada por, por ter aceito aqui o meu convite. A, nós que agradecemos, né, eu e a Júlia, por poder divulgar o trabalho dela, para as pessoas poderem respeitarem. É, Divulgarem e apoiarem o trabalho dos cães-guia. Legal. Há quanto tempo que a Júlia é o seu cão-guia? Faz um ano. Um ano? Um ano. E você teve outro cão-guia uh, antes dela ou é a primeira vez que você tem cão-guia? Não, ela é a minha primeira cão-guia. E mudou muito assim a sua vida? Sim, mudou totalmente. assim é, A Júlia, ela mudou o meu percurso porque ela me dá segurança, agilidade. E o cão guia é uma relação de confiança. Então a primeira coisa que a gente aprende é confiar nesse ser maravilhoso que é o cão guia. Que lindo. E a partir disso, você, com essa relação de confiança, ela começa a trabalhar desviar os obstáculos, então mantendo assim, o deficiente muito mais seguro. A gente não bate em obstáculos aéreos como orelhão, é, galhos de árvores. Ah, ela consegue ter, ela, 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 ela olha para cima também. Sim. Ela não te dá só o, o visual do chão, por exemplo, ó, buraco. o buraco, o alto também. Sim, ela dá porque é uma das principais funções, porque a bengala ela não reconhece esses obstáculos aéreos. Então a diferença assim do cão guia, uma das né, uhum. e que é que a gente acha que é uma das fundamentais é justamente isso, porque ele tem a visão do todo e ele desvia. Desses obstáculos. Nossa, que interessante. E como que ela foi treinada? Quem treinou essa cachorra? Então, a Júlia, ela foi treinada pelo Cão Guia Brasil, uhum. que é uma instituição de Niterói, no Rio de Janeiro, uhum. e a qual eu me inscrevi e fiquei na fila por cinco anos. Né? Ah, então você ficou na fila e aí ela foi o quê? Foi doada para você? Isso, o Cão Guia Brasil é uma instituição né, sem fins lucrativos que faz doação de cães-guia. Então, como que eles fazem? Eles pegam apoio de algumas empresas, doação de pessoas físicas, né? Porque o treinamento de um cão, ele está custando uma média de 30 mil reais por cão. Nossa! Porque a complexidade, né? É um treinamento que dura mais ou menos... Dois anos. Ele chega filhote para ser treinado como cão-guia ou ele já tem uma certa... um ano, dois então, anos? Então, o treinamento, ele começa aos três meses, que, tá. a, que é uma parte de seleção, onde o treinador faz alguns testes. Uhum. Depois vem a fase de socialização. Tá. onde o cão ele pode ficar ou com um treinador ou com uma família socializadora uhum. que vai ensinar os comandos básicos e fazer o cão começar a conviver com pessoas que é em restaurante, né, em trabalho, viagens, tudo que a, a família ou o treinador for fazer. Quando ele tem mais ou menos um ano e três meses, começa o treinamento específico de guiar. Interessante. Após isso, é, na hora da entrega, nós temos mais 30 dias corridos de treinamento, que é a interação entre o dono e o cão. A Júlia te acompanha 24 horas. Todo lugar que você vai, ela, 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 ela é a sua guia em tudo? Sim, ela é minha guia, ela vai comigo para o trabalho, para a faculdade, para o shopping, para o restaurante, é, para o teatro, para o cinema e onde mais. Eu tiver vontade de ir. Ai, que interessante. Gabriel, você já teve algum tipo assim de preconceito, por exemplo, ah, aqui não pode entrar cachorro? Aí você fala, não, mas ela é uma cão guia, existe uma lei e tal, que permite isso. Já aconteceu isso, Gabriel? Olha, algumas vezes. E na maioria delas, felizmente, por ignorância. Uhum. Existe um decreto federal que determina que os cachorros guia ou treinados ou em treinamento. Né, ou, no caso, as famílias socializadoras ou treinador eles podem permanecer em qualquer local público ou privado de uso coletivo. Uhum. Então, ou seja, qualquer lugar, aqui, por exemplo, a Júlia pode estar. Se você, na sua casa, dentro da sua porta para dentro, não quiser, você não tem que deixar. Uhum. Certo? Porque certo. aí é o seu espaço, é o local... Privado. Tá. Agora o local coletivo, se você mora num apartamento, até o hall do seu prédio eu posso. O ir. elevador social ela passa também. Sim, é um local de uso coletivo. Ai, que interessante, Gabriel, que bacana. E olha, o Gabriel, uma coisa que eu acho que é interessante a gente comentar aqui no programa Ultracão. Eu estava conversando com o Gabriel por telefone antes de convidá-lo aqui para o programa e ele me explicou algo muito interessante todos os cães guia, né? Quando quando você de casa tá passando, tá passeando, caminhando pelas ruas, se você vê um cão guia você não pode mexer com ele porque ele está em momento de trabalho e é isso que eu gostaria, Gabriel, que você explicasse para gente, né? Pedi... Você pediu, você falou que queria fazer esse pedido para as pessoas, né? Para não mexerem ah, com os cães. Sim, eu acho que isso é uma das coisas principais, né? A Júlia, ela é muito assediada na rua. E porque as pessoas não entendem que enquanto ela está trabalhando ela não pode ser distraída. Eu não, eu costumo dizer o seguinte, que é a mesma coisa que você estar trabalhando e uma pessoa que você gosta muito ou uma pessoa que você acha bonita começar a fazer carinho na sua cabeça, lógico que você vai se desconcentrar. Então é a mesma coisa. Como o cachorro gosta de carinho, se você for lá e mexer com ele enquanto ele está trabalhando ele vai perder totalmente o foco. Dependendo do local que você fizer isso, você pode causar um acidente grave com o dono ou com o cão ou com ambos. Ah, sim, porque então, ela, ela pode não ver um, um buraco, um algum degrau, alguma coisa e você pode se machucar então, a cair. O, né? o símbolo de trabalho do cão guia hum. é esse equipamento aqui. Tá. Esse é equipamento a guia. Ele, é, ele é conhecido como alça, alça, né? Ou assim, a guia seria isso aqui. Ah, só tá. que a alça de trabalho, né? Então, esse equipamento simboliza. Se você vê uma pessoa com esse equipamento no cachorro, nem precisa perguntar, porque não pode. Ah. Sem esse equipamento, o cachorro pode ser acariciado normalmente. E aí ele tem todo, é, pode receber todo o carinho das pessoas, sem problema. Gabriel, quando você está caminhando com a Júlia, você segura ela por essa cordinha, pela, pela guia ou por essa alça? É, a gente pode, eu posso até levantar e mostrar a postura. Nós, é, isso aqui deixa é eu um só, conjunto. Você pode levantar? Só que claro. devagarzinho que eu vou ver como é que o microfone está preso em você. você. Pode levantar, Gabriel. Júlia, ah, Aqui, deixa eu só pôr o microfone aqui no seu bolso, tá? Sim, claro. Que, quem é de casa vai entender, porque programa... De televisão é assim mesmo a gente tem que pôr microfone né? <laughs> Júlia guia vamos fazer uma pose aqui vamos Júlia guia então é o seguinte hum. Hum, essa guia aqui é, é a direcionadora tá. onde eu tenho tenho controle dela essa parte aqui é onde eu sinto o movimento dela tá então, você então segura costuro, as duas. exatamente seguro dessa forma tá não sei se eles conseguem pegar consegue dá para mostrar né o Tatã tá mostrando os meninos estão mostrando bacana Entendi. Júlia, pronto? Agora, eu, eu eu sempre gosto muito de agradar Sim. os cachorros que vêm aqui, mas como você me orientou, eu nem encostei na Júlia. Você pode tirar a guia dela para eu fazer um carinho nela, Gabriel? Claro! A gente... Ele disse isso para mim, viu, gente? Ele falou assim: olha, lá no estúdio eu, vai chegar um momento que eu posso tirar a guia e você agrada a Júlia. Então foi combinado. Então vamos lá, vamos tirar o equipamento. Aí ela vai virar um cachorro com uma postura totalmente diferente. Agora sim, Júlia! Ai, que linda! Deixa amiga. fazer bagunça, que coisa mais linda! Ai, mas eu fiquei tão emocionada de ver, de conhecer você, de conhecer a Júlia, porque faz tanto tempo que eu quero fazer uma entrevista aqui no, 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 no programa Ultracão sobre cão -guia. Ah, E eu fiquei tão contente, Gabriel, de você ter aceito o convite. Eu fiquei tão feliz de conhecer você, da Luciana ter... É, da Lu ter indicado, a, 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 ela conheceu você através da Silvana, né? E eu não sei como é que foi aí que, ela, que vocês se conhecem, mas eu fiquei muito feliz. Eu quero mandar um beijo pra Lu, mandar um beijo pro, pro, Day, pro Ju, pra Day e pro João, que são os cachorrinhos dela, né? Você chegou a conhecer também? Não conheceu, Eu né? ainda não conheci, conheci a Lu. <laughs> e a, a Lu, ela conheceu a Júlia, né, através... É, da Silvana e do site da Júlia no Facebook. Ah, que a Júlia é. tem um site no Facebook que, que divulga todo o trabalho dela, o histórico, como funciona. Então, a Júlia também dá palestras, a Júlia vai em escola. Então, todo esse trabalho está nessa fanpage do Facebook. É mesmo? Você vai em escolas, Gabriel? Nós vamos. É, é... Fala um pouquinho o que, que vocês fazem, <laughs> conta pra gente. Então, a principal função da Júlia na escola hum. é conscientizar as crianças desde cedo né, do trabalho do cão-guia. Então, a gente, de uma forma mais leve e, vamos dizer, bem humorada, eu procuro passar essa mensagem. Eu até digo que tem o, os três não enquanto a júlia trabalha, que é o não tocar, não chamar e não alimentar. Ah, tá. É, então assim, se as crianças a, a, a respeitarem esse, Isso, esses, três esses três não, exatamente. Porque esse é o principal. E, e assim, como a criança é o futuro de o nosso futuro, né? Se ela ah. já conhece desde já, então futuramente uh, os cães guias vão ser mais respeitados. Inclusive acontece bastante de mães quererem fazer carinho nas, no, na Júlia e as crianças dizendo que não pode. Ai, que gracinha! E sempre que eu tenho tempo, eu elogio, porque eu acho maravilhoso. Gabriel, você falou que ficou cinco anos na fila, né, para conseguir a Júlia. Você tem, é, é, esse, assim, ideia, ou você tem esses dados, assim, de quantos cães guia nós temos no Brasil, ou de quantas pessoas nós temos na fila? Sim, ó, nós temos hoje uma média de é, 75 cães guia, no Brasil só todo. Só isso, Gabriel? Isso. Nós temos. Só ah, 75? É, só 75. Então, Por isso que é então muito. Então, o fato da Júlia estar tá aqui hoje, nossa, é um privilégio para a gente, né? É. Ela é uma dessas 75. Isso, ela é uma das 75. Meu Deus. Por isso que, assim, o cão guia, em qualquer lugar que ele vai, ele costuma ser, vamos dizer, a atração ou um motivo de. De dúvidas porque ninguém está acostumado, uhum. né? Então, é, é, existem 5 milhões de deficientes, ah. segundo um censo, né? Nossa. E desses 5 milhões, 75 têm cães-guia. E se você juntar todas as filas das instituições, que existe aqui no Brasil poucas, e dentre dessas poucas, algumas, assim, menos ainda que são sérias, como o Cão Guia Brasil é, e o Instituto Íris. Que são aqui, o Cão Guia Brasil Rio de Janeiro e o Instituto Iris São Paulo. Tá. É, existe Existem mais ou menos 12 mil pessoas na fila esperando um cão. Poxa vida. Agora, você disse que algumas empresas, né, alguns empresários colaboram com essas instituições. É, e como nós poderíamos colaborar, assim, é, se você puder deixar o site do, do Cão Guia Brasil, do, desse outro que você disse que chama Iris, né? Isso. É, na verdade você pode entrar dentro do www facebook.com.br né que não tem acento, uhum. lá dentro você tem todos os detalhes né, das instituições, de como você pode ajudar, e o site do, do treinador dela é o www.caoguiabrasil.org. Que legal, Gabriel. Nossa, eu fiquei tão feliz de receber vocês aqui no programa. Muito feliz mesmo. Olha e olha, em saber ver. que existem apenas 75, apenas 75 cães-guia cães em todo o Brasil, né? É um número, assim, muito pequeno, perto da quantidade de deficientes visuais que nós temos, né? É, Ainda é para você, disse né? que você trabalha e estuda. Você trabalha em quê? Eu sou analista de sistema. E de um... trabalha em, em que lugar? Eu trabalho num grande banco do Brasil. Uhum. E... Estudo à noite, faço faculdade de análise de sistemas também e lá dentro do, do, do meu local de trabalho, a Júlia é o bibelô, todo mundo ah, gosta, imagino. porque lá ela pode estar tá sem trabalhar, né? Uhum. E... <laughs> enquanto você trabalha, ela fica de folga. E, e se você for ver, o, todo mundo acha às vezes que o trabalho de cão-guia é uma coisa muito, vamos dizer, puxada, uhum. mas se você for ver, ela só está trabalhando enquanto eu estou andando. Porque a partir do momento que a gente é para, mesmo. ela já pode. Ó, no momento ela tá descansando. Tá, tá, ela ela tá, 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 tá lambendo, lambendo a patinha. Ela tá lambendo a patinha aqui porque tem outros cachorros que vieram ela tá curiosa. É, tá sentindo o cheiro. E você percebeu uma diferença? Quando ela tava com o equipamento de trabalho. Ela, ela não, tava sentadinha. Ela não tava fazendo isso. Não, ela tava. Quando, é verdade. Entendeu? Ela tava. Então numa isso é postura, a mudança né? de postura, tá? Uhum. Então, quando ela vai num restaurante, quando ela vai em qualquer lugar público, ela não pede comida, ela não, não fica indo atrás das pessoas para ganhar carinho. Então, assim, é, é um comportamento que as pessoas têm que. Pô, se você tem uma empresa, se você tem um hotel, um restaurante, um teatro, uma loja, você pode deixar o cão entrar, porque o cão ele, vai, ele tem um comportamento específico. Foi treinado arduamente para poder conviver com as pessoas que lindo gabriel ela vai se aposentar com quantos anos geralmente os cães eles se aposentam uma média de nove anos nove anos e meio depende muito né, do trabalho que ele desenvolveu da saúde né uma média nove anos vamos dizer. e depois que ela se aposentar ela pode continuar com você ou você tem que devolver ela para o brasil hum, é funcionando da seguinte forma quando ela se aposenta é é feito uma avaliação para ver assim, eu tenho condições de cuidar dela. Ah, vamos dizer que eu trabalho o dia inteiro, ela conviveu o dia inteiro com pessoas. Então, seria uma judiação deixar ela sozinha em casa. Uhum. Então, se eu não posso ter esse apoio, eu posso dar... É, fazer a doação para um parente, alguma pessoa que eu tenha bastante contato, que eu possa conviver. Certo. Caso eu não tenha nenhuma possibilidade. É, ela volta para a instituição e o treinador faz a, o destino dela, vai para uma família ou fica com ele. Como ele é, ela é o Xodó, eu acho que ela, ele ficaria com ela, mas não vai ficar. Porque ela é minha. Ah, ela vai... ela, ela E acho que depois também de nove anos de, de convívio, né? Eu acho que é difícil também haver uma separação, é. né, Gabriel? Ah, é muito difícil. Porque, assim, se você já tem um animalzinho, né? E você sofre quando ele parte, você imagina um animal que fica com você 24 horas, E né? que é o guia, né? É, que além de ser seu guia, é seu melhor amigo. Você vê, eu digo... É, Sim, eu acho que todo cachorro gostaria de ser cão-guia, porque qual cachorro que vai com o dono trabalhar, qual cachorro que vai passear é no shopping, no restaurante e pode entrar em tudo, né? Então, assim, para eles isso aqui não é um trabalho, é um prazer, a gente chama de trabalho. Nossa, que legal. Gabriel, você não tem ideia de como eu fiquei feliz em receber você e a Júlia aqui no programa Ultracão. Não, você que não tem ideia de como <laughs> eu fiquei, assim, fiquei honrado por receber seu convite, porque eu já conhecia seu programa, acho maravilhoso. <laughs> Isso é verdade, ele falou, eu liguei para o Gabriel, aí ele falou assim, ah, é aquele programa que passa bem tarde, né? É, porque às vezes eu fico acordado para poder assistir o seu programa. Ai, que e assim, lindo. eu nunca ia imaginar que eu estaria aqui hoje. Ah, Achei muito legal. Eu nunca ia imaginar que eu ia conseguir você aqui, Gabriel. Eu tô feliz que você tá aqui comigo, viu? Ah, agora nós vamos vir sempre. Sempre que você convidar, nós vamos. Nossa, eu né? quero mesmo, viu? Mas olha, promessa é dívida, ah, viu, Gabriel? Com certeza. Então, eu gostaria só de, de passar aqui. A gente tava falando sobre os direitos e os deveres, né? Tá. Então, da mesma forma que eu tenho o direito de andar com o Cão Guia, eu tenho o dever de estar tá portando certas documentações e, e uma das documentações que eu queria te mostrar ah. é essa aqui que é o documento de livre acesso não sei se você ah, consegue então, mostrar para claro. Pessoal. mostra aqui Tatão ou eu vou para aquela câmera essa aqui sua cão Guia Brasil tem até o site canguiabrasil.org tem o CNPJ da empresa né do do, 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 do... Da, da organização, aí tem o seu nome, né? Isso. O seu CPF, o seu RG, e embaixo o usuário de cão guia. Então, essa é a sua identificação. Quando você Exatamente. vai. E atrás. Qualquer pode local olhar que atrás aí também. Ah, não? claro. Qualquer local que você vá, você dá a sua carteirada. Ah, claro, ó, livre acesso de acordo com o decreto número 5904, de 21 de setembro de 2006. E tem o nome dela, Júlia Raça Golden Retriever, e o registro dela. Puxa, então, é tudo documentado. É, com certeza. Na coleira também tá aqui tem uma, carteirinha. uma plaquinha que a gente não vai conseguir mostrar, mas que tem alguns dados também que é obrigatório a gente estar tá portando. Fora isso, ela tem que seguir um padrão de higiene, ela é escovada, né? E todo esse, esse cuidado, que, e eu acho isso muito legal dizer também, isso sou eu que faço. Isso é a primeira coisa que a gente aprende, é a tomar conta. Ninguém faz nada por mim. Então, no caso, por exemplo, eu que... Pego sempre, estou com um saquinho para uhum. recolher. Eu acho legal essas pessoas que me enxergam e que não conseguem recolher o, o, as fezes do seu cachorro. Eu acho bem legal, é. quando eu piso, né? Nossa! E, assim, eu fico impressionado porque eu achava que era difícil. Hum. Né, recolher hoje eu sei que é uma coisa tão fácil, tão né? simples. Olha só simples. que exemplo, puxa vida, que exemplo que o Gabriel trouxe aqui pra gente hoje. Gabriel, falando em exemplo, eu quero pedir licença pra você aqui só um minutinho, porque eu quero chamar o meu amigo, o Sidney Oliveira, que eu tenho certeza que vai estar assim, ó, super emocionado e muito feliz de conhecer você, de assistir aqui, de acompanhar essa entrevista. Sidney, tudo bem? E aí, o que, que você tá achando? Conhecia aí o trabalho de um cão -guia. Gostou da Júlia? Priscila, você como sempre fazendo programas maravilhosos é porque você faz o que gosta. você gosta de tanto de animais que a gente vê nos seus olhos, o brilho, nos seus olhos, que você faz uma coisa com amor, com dedicação, é por isso que a gente tem bons programas, porque você gosta muito de animais, não só cachorro. E realmente com o Gabriel, eu fiquei muito emocionado e com a Júlia aí por né, esse trabalho, eu, às vezes vejo nas ruas né? Essa questão os guias, né? Levando as pessoas deficientes visuais, realmente é um trabalho. Às vezes você vê, tem coisas que adulto demora para aprender. E o cachorro, não sei se é com muita facilidade, mas faz, né? Então acho que é muito legal essa matéria. Eu fiquei emocionado, gostei muito. O Gabriel é um gente fina do caramba, né? Muito legal ele, foi uma lição de vida aí, né? Nós aí que temos visão, às vezes não valorizamos, né? Ele busca nas coisas aí, mesmo sem tendo visão, né, uma, ele é uma alegria, né, um contentamento, a gente vê que é uma pessoa feliz, tá bom? Então quero mandar um abraço a você Priscila, ao Gabriel e a Júlia aí, eu quero conhecê-la uma hora também, tá bom? Quero uma hora que, que ela for aí ao programa aí com o Gabriel, né, para me conhecer a Júlia, tá bom? Priscila, um grande abraço, mais uma vez parabéns pelo programa. E até a semana que vem, se Deus quiser. O programa está muito bom, realmente, tá bom? Continue assim, tá bom? Um grande abraço a todos vocês. Obrigada, Sidney. Um beijo para você. Obrigada mais uma vez por manter aí o programa Ultracão no ar. Voltando aqui com o Gabriel e com a Júlia, nós estamos falando sobre Conguia. A Júlia, que é Conguia do Gabriel, faz um trabalho maravilhoso. O Gabriel, puxa vida, fiquei tão feliz de receber você aqui no, no estúdio do programa Ultracão. Conhecer você pessoalmente, conhecer o trabalho do Cão Guia Brasil, muito legal mesmo. É, se você quiser deixar um contato aí para quem quiser saber mais, você já tinha falado da fanpage, né, da, da, da fanpage Isso. da Júlia do Facebook. Fala mais uma vez, Gabriel, vamos divulgar mais. Então, é, a Júlia, ela tem a fanpage dela, lá tem todo o histórico uhum. e os contatos para quem quiser, quem quiser conhecer a Júlia, quem quiser chamar ela para algum evento, é, para fazer alguma palestra. Então, o Facebook dela é www... Ponto Facebook ponto com, barra Júlia Cão Guia, mas sem acento. Então, Júlia Cão Guia. Tá certo. Eu conversei com o Gabriel e com a Júlia, uma cão guia, coisa mais linda. Adorei conhecer vocês mais uma vez. Muito obrigada. Agora nós vamos para um breve intervalo e no próximo bloco nós vamos falar de AVC, acidente vascular cerebral em cães. Não saia daí que o tracão volta já. Meu <laughs> Tchau. Tchau. Já faz tanto tempo que é assim, com carinho e muita dedicação, com um trabalho e respeito a outra nos traz o ponto e satisfação é mais saúde para todos nós fazer. Em alguém que se pode contar A outra farma já está no coração do Brasil Vem pra cá, vem ser mais feliz É uma saúde pra todos nós Fazendo um povo contente Por tudo isso a outra farma Tá no coração da gente Jogou, mãe, que, que o que eu mais gosto é o tacão. Voltamos com outra cão e agora chegou o momento de falarmos sobre AVC, Acidente Vascular Cerebral em Cães. E para isso eu recebo o médico veterinário, Dr. Eric Maris, muito obrigada pela presença. Eu agradeço. E recebo também a Evelyn Vilani, proprietária da Milk Bar. Muito obrigada eu por ter vindo. que agradeço. Vinda. A Milk Bar tem quanto tempo, Evelyn? Então, a Milk Bar vai fazer cinco anos agora em dezembro. Cinco anos? E ela já teve um AVC? Já, ela tinha dois anos na época, ela tinha Fazia Nossa. um ano que ela estava com a gente, né? Novinha. Novinha. Não Novinha. tem muita explicação. Assim, a gente estava com todos os exames em dias, né? Uhum. Que a gente sempre faz. E foi assim, a gente foi almoçar em casa. A gente nunca almoça. E eu subi em casa, como ela tem alguns probleminhas, não come ração. Eu almocei, fui dar a comida dela e aí ela caiu para o lado. Sim, Aí, viu? graças a Deus que eu tenho um médico em casa, né? A <laughs> Aí correu. a gente correu para a clínica, né, que a gente mora bem pertinho, e ela ficou incomoda o dia todo e, Ai. mas graças a Deus, por incrível que pareça, acho que por ela ser também nova, ela não teve sequela. É, ela só perdeu um pouquinho da visão, né? Ele, o Eric vai conseguir explicar melhor pra você. Uhum. E ela tem uma vida normal. A gente Nossa. só evita estressá-la, né? Mas ela tem uma vida super normal. Poxa, doutora Eric, uh, o LVC, né, o acidente uhum. vascular cerebral, é muito comum em, em animais, em cães principalmente? Olha, não é tão comum assim. Pelo menos assim, é, há uma dificuldade muito grande de, de apresentar um diagnóstico correto, né? É, no caso da Milk, houve uma particularidade porque a gente estava muito próximo da clínica e a gente acabou denotando alguns reflexos neurológicos muito abaixo do normal são parecidos com, com, com o diagnóstico é parecido com o ser humano com, do, com do ser humano que a gente mede para levantar os braços falar exatamente. algumas coisas exatamente é não fala né existe alguns reflexos é, neurológicos que a gente aplica no animal hum. se ele não responde adequadamente a gente indica que há algum tipo de lesão neurológica certo. é claro que sim é, existe clínicas e clínicas né a gente gostaria de, de é, submeter os animais a um tratamento mais compatível com os, até com a parte humana mas ainda por custos é um pouco inviável. Tá. Porque, assim, se fosse um ser humano, ela deveria ser submetida a uma ressonância magnética. Uhum. E muitas vezes, por algumas clínicas não têm esse recurso. É um recurso ainda muito caro e ainda foge um pouquinho do padrão para muito, muitos clientes também. Tá. Mas a gente conseguiu, é, pelos exames físicos, diagnosticar certas é, lesões neurológicas e logo, logo a gente conseguiu fazer um tratamento adequado. Uhum. Ela teve muita sorte. Assim. Parte do, do, da recuperação dela está vinculada pela, pela baixa idade. Quanto mais novos são os animais, menor será a chance, melhor é a recuperação e menor é a chance de, de apresentar alguma sequela. Certo. Mas assim, ela teve. Ela foi um caso à parte de ter de ter tido um AVC aos dois anos de idade, ou normalmente, os cães que sofrem isso são os cães já em terceira idade, mais velhinhos? Os mais idosos é o mais comum. Uhum. Ela realmente fugiu completamente do, do comum tanto é porque é, acho que dois meses antes a gente já havia feito todos os exames a gente faz os exames de rotina para ver algum tipo de problema uhum. e não foi diagnosticado nada para nós foi até uma surpresa então e um grande susto também o, o que a gente encontra em é, de, de, de é, de teoria, realmente, os animais que mais apresentam o AVC são animais mais idosos. E as sequelas, realmente, as em algumas partes, têm é, uma ch grande chance de fatalidade o AVC. Nossa. Ah, existe como prevenir esse, esse acidente vascular cerebral, doutora Então, é muito difícil a prevenção. É, teriam que ser feitos vários exames, e como eu falei, é, Existem alguns exames que são mais complicados de serem feitos, por exemplo, uma ressonância magnética. É, basicamente, o que a gente tem que denotar é, são algumas particularidades do animal. Existe é, predisposição genética? Por exemplo, ela teve. Se ela uhum. tiver um filhotinho, esse filhote tem, tem é, é, chances de ter também? Na verdade, não há nenhum estudo referente a isso. Certo. Diferente da parte é, cardíaca ou outras alterações, uhum. na parte neurológica não há nenhuma, nenhuma tendência uh, para raças ou. ou algo nesse sentido. O que a gente tem verificado é que sim existe algumas raças que hoje é, é feito como um pioramento genético para que ele fique menorzinho, fique e isso faz com que a caixa craniana se torne muito compacta. Ah, e... tá. Então assim esses cães que são feitos em laboratórios, que as pessoas vão mexendo muito na raça para diminuir, para ficar cada vez mais mini, micro, mini, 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 mini do mini, micro do micro e aí vai. Então o cérebro ficaria do mesmo tamanho, mas a o... O, o, a caixa craniana não então, a, com, faz a compressão do cérebro? Tem alguns casos de filhotes que têm ah. tido alteração neurológica muito cedo e isso está vinculado pela compressão, pelo aumento de pressão na, na caixa intracraniana. Foge um pouquinho do contexto da, do, do AVC. Mas faz sentido isso? Exatamente. Faz muito sentido, porque você vai diminuindo a raça, diminuindo a raça né, o, e aí vai compactando, vai esmagando tipo, exatamente. Né, o... o o cérebro só um tem que aumento dar um da é, só tem que dar um probleminha mesmo, né? Agora, no caso da Milk, ela só teve, então, um problema na visão. E esse problema foi temporário ou ela ainda tem esse problema? É, hoje ela ainda adquiriu uma catarata. Precoce também. E essa catarata não dá para ser retirada em cirurgia. Dá pra ser retirada em cirurgia, tá sendo feito um estudo pra gente viabilizar esse processo. Certo. É que a gente tá esperando um pouquinho mais. Ela até. <laughs> é, depois que ela sofreu esse acidente, a gente já, já era muito apegado, né? Uhum. E agora, então, a gente ficou muito com medo de fazer tudo, né? Uhum. Com ela. Tanto que, assim, acho que a gente até mima um pouco, né? A gente tem medo de, de não estressá-la, porque a gente sabe que qualquer nervoso que ela passar pode. Pode ser. Pode acontecer outro, né? É, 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 comum, é comum, assim, por exemplo, nos animais, assim, ele, ela teve um AVC, ela tem essa facilidade assim, essa, de ter um outro futuramente, por ela já ter tido? Não, não tem exatamente correlação. É que é, é difícil a gente é, determinar qual foi a causa, o que causou é, esse AVC, é, mas assim, não tem correlação. É, a gente sempre faz, Eu sempre costumo fazer com nossos clientes comparativos entre, entre os animais e nós. Uhum. E assim, a mesma coisa, uma pessoa que teve um AVC, isso não significa que no mês que vem ele pode ter outro. É, significa sim que existiu algum, alguma doença ou algum distúrbio que causou isso. O acidente vascular cerebral tem várias causas. Pode ser um derrame, pode ser um aneurisma. Então depende do o que, que ocorreu naquele, naquele microvaso. Ou, ou houve um rompimento, ou houve um, uma obstrução que causou essa lesão neurológica. Agora, o, o precursor de tudo isso é muito, é muito difícil de determinar. Às vezes, o que pode ter corrido, às vezes existem êmbolos de gordura que ficam presos em vasos, na parede dos vasos. Como no ser humano. Exatamente. E às vezes por algum tipo de aumento de pressão até mesmo pelo um temperamento tem animais que têm um temperamento um pouco mais é, explosivo e às vezes esse aumento de pressão pode fazer com que esse esse êmbolo se desprenda da parede e a facilidade deles é, fi, em, é, obstruir pequenos vasos é muito grande e onde estão é, presentes pequenos vasos principalmente na parte cerebral então é nesse local que vai ocorrer essa lesão então uma alimentação saudável Faz é, é extremamente diferença. fundamental né exatamente Eric? Doutora Eric, e assim, falando em distúrbios neurológicos, uhum. saindo um pouquinho agora da questão do AVC, mas vamos para os distúrbios neurológicos, quais são os mais comuns aí no, no, no reino animal, ou melhor, na, na, nos cães? Olha, a gente tem doenças virais ainda presentes que causam distúrbios, virais, distúrbios neurológicos. neurológicos. O principal deles é a sinomose. Uhum. Hoje ainda é. Muito comum o aparecimento de sinais neurológicos providos por sequelas desse vírus. Se o cachorro não morre a, pela sinomose, ele, ele vai ter uma sequela. É bem Sim. comum ele ter uma sequela. É, assim, 100% dos animais que sobrevivem apresentam sequelas. Uhum. Ele acaba... É, os animais acabam ficando... Paraplégicos ou até mesmo tetraplégicos. É, e assim, da mesma forma com que é, ocorre no AVC, é, ocorre também nessas doenças. Animais mais jovens têm maior chance de, de refazer esses ligamentos nervosos que foram destruídos e voltar a ter uma vida normal. Hoje, a gente tem uma, uma série de tratamentos fisioterápicos que auxiliam em muito a recuperação. É, depois, logo, logo em seguida, a gente tem. É, é, em filhotes essas alterações neurológicas para aumento da depressão acidentes também é, traumas cranianos que, que são decorrentes porque assim os animais hoje são muito pequenininhos e que acontece são dados para criança e o que, que a criança gosta de fazer? Brincar com ele na cama. É um excesso de amor acaba né, danificando, às vezes machucando um animal. Né? Para um filhotinho que tem é, às vezes 200, 300 até 500 gramas, uma queda de 50 centímetros hum. é alto demais. Uhum. Então, assim, a chance de, de ter é, uma, uma, uma alteração de caixa craniana é muito grande. Uma lesão na, na neurológica provida por isso é muito grande e logo em seguida são toda a parte de é, derrames AVC, é, o AVC é, aí tem uma série de, de ramificações né eu vou contar uma historinha aqui para vocês eu tive uma vez uma cachorrinha que eu salvei da, das ruas né é, ela eu quando eu peguei ela ela era filhote aí deveria ter uns três meses mais ou menos eu, eu, eu ela chamava lampinha né e a lampinha ela tinha epilepsia ela ela tinha os ataques né assim e, e era incrível assim ela, ela, ela ela ficava com aquele ataque se chacoalhava toda depois ela, ela ficava depois daquele ataque ela ficava assim parecendo uma estátua assim que ela olhava para você mas sabe quando ela olha para você mas não tá te vendo ela ela olha ela olhava assim para ela olhava para mim olhava né porque eu morava com os meus pais né olhava para mim olhava para os meus pais olhava para a pessoa que trabalhava lá na casa deles e, e, e parecia que ela não via nada não assim ela, né? ela não reconhecia ela ficava um tempo assim boba depois do ataque né ficava um tempo assim boba tal depois ela voltava ao normal e ela tomava um remédio que era o Gardenal pediátrico, né? Uhum. E ela começou assim, com 10 gotas, por exemplo, 10 gotas uhum. de 12 em 12 horas. Depois o doutor lá, o, o veterinário dela, ah, ó, aumenta para 15. Depois, nos dias, aumenta para 20. Chegou uma época aí que ela tava tomando quase que o tubo inteiro, sabe? Uhum. Assim, e, e, não ia, e o remédio passou a não fazer mais efeito, até que teve um, um dos ataques aí que ela realmente morreu, né? Eu lembro uma vez, doutor Eric, que ela, num desses ataques, que eu, a sorte é que ela era uma cachorra pequenininha, assim, a metade da mil, que o tamanho é assim, bem pequenininha mesmo. Então, quando aconteceu de eu estar em casa eu via que ela estava tendo aquele ataque, eu segurava assim, ela para ela não bater a cabeça, né? E uma vez ela me mordeu, mas com uma força, gente, mas uma força, uma força, e ela era uma cachorra pequenininha pequenininho agora imagina um rottweiler né com, com epilepsia deve ser um, uma coisa louca porque o impacto né da a porrada da cabeça no chão além de ser bem mais forte né a mordida também é uma coisa que não tem, tem comparação tem. né é mas existe e é cachorros... muito comum os cachorros terem isso tem, tem. Aparecer no consultório esse diagnóstico apresenta sim Pode ser também uma, uma das sequelas da sinomose. Então, como eu falei, é, as convulsões, hoje em dia, existe uma série de medicamentos que fazem o controle, né? Uhum. A gente pode determinar uma medicação de, de acordo com o um problema que o animal tenha. A gente está caminhando, aqui assim, querendo ou não, a gente ainda está muito atrás da medicina humana. Mas a gente está caminhando para se aproximar cada vez mais a, a, a medicina humana. Eu, assim, ainda é muito raro ser feito cirurgias neurológicas. Ainda são poucos os casos que são submetidos, uhum. mas futuramente, sabendo-se o motivo específico por que é essa convulsão, essa convulsão, é, será mais facilmente tratado. Hoje que a gente tem experiências humanas é que é retirada a porção neurológica que que é a causadora desse distúrbio. Uhum. E isso futuramente poderá também ser adotado para os animais. Poxa, é isso aí. A tecnologia vai cada vez evoluindo cada vez mais Exatamente. e nos ajudando aí para essa questão. Eu quero pedir agora licença para vocês uhum. só um minutinho, que eu vou dar um recadinho para quem está em casa, sobre a revista Ultracão, que já está na vigésima edição. A revista Ultracão pode ser adquirida gratuitamente nas lojas da Ultrafarma ou através do telefone 1466 ou pelo site www.ultrafarma.com. Farma.com.br. Você entra em contato com a Ultra Farma, com compra os seus remedinhos e a revista Ultracão chega gratuitamente na sua casa. E outra coisa bem bacana é que você, né, o seu cachorrinho, pode participar da promoção cultural Vida de Cão. E para participar é bem simples, basta você entrar no site www.ultracão.net, aí você envia uma foto, uma, duas, três, quantas você quiser, né? Você envia uma foto, o um material aí do seu cãozinho. Para o site, conta, manda um textinho, conta a historinha de como esse cachorrinho chegou na sua vida e se o seu material for selecionado, o seu cãozinho vai estampar a revista. Outra cão. Se eu fosse você, eu não perderia por nada essa promoção. Eu quero agradecer demais aqui a presença desses meus convidados. Obrigada. Da Evelyn. Muito obrigada, viu, por você ter vindo, por trazer a Milk Bar. Eu não coloquei a mão na Milk Bar, eu gosto de mexer <laughs> com todos os cachorros que vêm aqui no estúdio. Eu mexo, eu, se, se deixar, eu tô eu mordendo eles, mordendo de, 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 de paixão, não de briga. <laughs> eu gosto muito de bicho. Mas ela me falou: não encosta na Milk Bar que ela é estressada. É. Ela é forte. brava. E como ela teve a vez, não pode estressar a cachorrinha, então eu já não estou deixando, mas eu que vontade de morder essa bichinha. É, é eu demoro pra pegar confiança, mas ai. uma hora a gente faz uma amizade. É muito linda. Muito obrigada eu por que trazer Eu agradeço a oportunidade. É Milk Branquinha, igual leite. Doutor Eric, muito obrigada por ter vindo aqui no programa Ultracão. Eric Maris, veterinário. Qual o contato da clínica? Eu. A é, ele vai falar que. Claro. É, Patinha Zen, né? Sim, exatamente. É. Qual é o Pode adicionar a gente pelo Twitter, pelo Facebook e tem os telefones também. Pode falar, é o 0 prestadora 11 3337 063. Isso e zero prestadora onze dois três oito isso mesmo a minha cola é muito boa <laughs> continue com a programação da Ultra Farma muito obrigada pela sua audiência aproveite para mandar sugestões aí críticas o que você quiser para ultrafarma.com.br e curta também a fanpage do programa Ultracão no Facebook um grande beijo e até semana que vem tchau tchau Hee <laughs>